É a sua vez de mudar para a Qualidade Company no Tatuapé. Esse é o edifício Monte Chiaro. Você vai conferir um apartamento de 3 dormitórios. A família está crescendo, então pode aproveitar. Previsão de entrega quando? Nossa, agosto de 2002, 9 meses. Que beleza, hein, Letícia? Só para mudar. Então vamos falar um pouquinho da localização. Fica próximo ao Jardim Anália Franco, facilidade de acesso pela Radial Leste, Rua Tuiuti, Eleonora Sintra. E fora aqui numa rua muito tranquila, viu, gente? Tem também a Praça Silvio Romero pertinho, shoppings, Tatuapé, Anália Franco, Carrefour, quer dizer, toda a infraestrutura da região para você. E apartamentos de 3 dormitórios? Nossa, 3 dormitórios, uma suíte, sala para 2 ambientes, quartos de empregada, banheiro de empregada, ou seja, aquele 3 dormitórios completíssimo com 2 vagas no subsolo. Olha só que beleza, quer dizer, a família está crescendo, é a chance de mudar agora, assim, né? Tem decorado lá para a pessoa olhar, então, tá lindo. Você pode visitar o decorado também. E outra coisa, hein, gente, o lazer é completíssimo. Tem lazer no térreo e na cobertura. No térreo, quadra esportiva, salão para festa, salão para jogos, churrasqueira, jardins. Na cobertura, olha que delícia, piscina com deck, churrasqueira, sala de ginástica, sauna, sala de repouso, ducha e vestiários. Tudo isso nesse projeto, lembrando, hein, previsão para o ano que vem, agosto de 2002. Agora preço, Letícia. A partir de R$ 171.490. Como que eu posso pagar isso? Ou com um banco, amplamente facilitado. BBV, né? BBV, certo. Em até 15 anos, podendo usar o fundo de garantia na Chaves, ou direto com a construtora. Então, você não vai ficar sem comprar o apartamento. Incorporação e Construção Company, Vendas Lopes, 3067-0000, Rua Freire de Andrade, 85, no Tatuapé. Visite o decorado, o edifício Monte Chiaro, para você. Corre.